Fala aí galera, Rafa aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite. Dessa vez, comprei aqui então a nova asa delta do Pterodátilo e também a nova dancinha que é. Eu não sei falar o nome da dança, mas é relacionado. Ele imita um dinossauro, tá? Ou seja, o kit completo aqui do dinossauro, beleza? Então, tamo junto galera, deixa muito like caso você curta o vídeo. Mandamos muita bala, mais uma vitória solo com realmente muita bala durante todo o jogo. E é isso aí, tamo junto e bora pro vídeo! Vamos lá então, rapaziada! Dessa vez, vocês já viram no título, vocês já viram na thumb, mas eu tô aqui para mostrar para vocês uma nova asa delta e também uma nova mochila. Mas isso já vai fazer um pouco mais sentido a partir do momento que eu mostrar para vocês o set que eu tô utilizando, tá? Partiu ali para a via do varejo porque estávamos num dos piores ônibus possíveis por aqui. Então, como vocês já podem ver, tô com a picareta do dinossauro, a skin do T-Rex e a mochilinha da terceira top. É isso mesmo, a skin, a asa delta se chama Pterodátilo, ou seja, um set full dinossauro por aqui. E obviamente que a dancinha faz sentido, tá? Faz sentido com o que eu quero mostrar pra vocês. Então, olha o tamanho dessa asa delta. Ela ocupa simplesmente a minha tela toda, né? Tudo bem que ela é meio robotizada assim, ó. Mas é muito legal, mano. Bate as asas, deu zoião, esbugalhado, um pra cada lado aqui. E eu achei realmente engraçado. Então, caramba, velho, o cara tá caindo exatamente na minha casa. Calma lá. Como esse cara caiu aqui, velho? Calma lá, mano. Calma lá, né? Caramba, mano. Foi bem despretensioso essa. Não esperava que ele realmente fosse entrar por ali. Mas tá joia. Vamos lá. Vamos lá, porque a brincadeira está só começando. Ah, vamos lá. Usar os dois kits por aqui. Os dois kits, ó. Eu vou deixar a bandagem. Vou deixar a bandagem. Aproveitar a ocasião para pegar um pouco de material. Porque vocês sabem que material é a base de tudo. É a base de tudo, velho. Nossa, passou muito perto, velho. Eu só não vou rushar naquele cara agora porque tem um baúzinho aqui. E esse baúzinho vai me. Vai ter o que eu preciso. Olha lá. Olha lá. Eu falei pra vocês, mano. Eu falei pra vocês. Como que o cara veio até mim? Já ia esquecer uma Scar. Cadê a rapaziada da cidade? Eu já vou dar uma olhada no resto ali. Quero vacilar, né, em relação ao material, porque, nossa, isso aí me dá uma dor de cabeça. Tá lá na treta finalzinha e o cara simplesmente tem mais material e eu vou acabar me ferrando. Vamos lá. Vamos aproveitar aqui, ó. Cara. Chegou a passar por ali, mas não chegou a pegar os paletes. Essa foi rápida, hein, galera? Cá entre nós, essa foi rápida, hein? Eu vou deixar uma. Pra pegar uma tática, pra deixar um pouco mais rápido em questão aos tiros, os tiros. Quando o cara saiu dali, eu já sabia que ele tava de rocket.
Partiu safe. Cá entre nós. Não tô nem um pouco afim de depender de maçã pra recuperar minha vida depois. Porque eu não tô levando nada de... Jurei que tinha ouvido algum passo por ali. Aí eu olhei aquele vaso naquela mesinha e falei, pô, tem alguém parado ali. Mas, alarme falso. Antes, né? Antes conferir do que tomar aquela bala nas costas. Não é nada interessante, ó. Complicado, mano. Complicado esse negócio de tomar os tirinhos nas costas, velho. Ainda mais que eu me travei na construção por ali. Mas tá safe. Esse é o ponto que eu não curto muito. Nossa, olha onde tá a lhama. Ah, mano. Quero brigar fora ali da safe, mano. Vamos entrar aqui na safe e a gente brinca. Saber onde está o... Onde está as coisas daquele cara, mano? Tô achando que eu perdi, galera. Eu jurava que tava aqui, mano. É. Me ferrei. Vim aqui pra pegar o loot do cara. Não estava exatamente onde eu pensei que estava. Tinha um vira-vira lá. Ai. Entendeu quando isso acontece, rapaziada? Não deu tempo nem de eu lutear o cara. Já veio o outro cara atrás e eu já me lasquei. Nossa, ali onde tá essa safe? Correr atrás da safe agora, hein? 40 segundos? Nossa, eu vou tomar dano pra caramba. Tá bom.
vamos na coragem mesmo. Vocês provavelmente sabem onde tá o vira-vira, mas eu não consigo encontrar aqui agora, galera. Infelizmente, por mais que valha a pena, o vira-vira, obviamente, a safe tá aí pra fechar já e eu não tenho tempo, velho. 10 segundos pra começar a fechar. Caramba, mano, dá mó dó isso, velho. Dá mó raiva também, mano. Mó raiva, sério mesmo. Agora é a hora de tacar o pé, velho. Fuleiro de vida. Tem nem um jumpzinho pra tentar brincar. Tentar dar um impulso a mais. Temos aqui exatamente 1 minuto pra passar torres tortas. Tô preocupado. A gente tá mandando bala mandando uma bala. Porém, a situação agora não é das melhores. Não atire em mim, não atire em mim, não atire em mim. Beleza. Baúzinho ali. A situação é das piores aqui agora, galera. A gente mandou bala, velho, mas... Pô, sacanagem, mano. Por 10 segundos. Se aquele cara viesse 10 segundos depois, eu tinha looteado o vira-vira. E aí eu ia ficar tranquilaço. Médios, né? Mas tá jóia, tá jóia. Tão bonito, tão bonito. Pouquíssimo mini shield. Essa é tranquilo. Aquela rotacionada padrão. Trocamos muito tiro por ali. Obviamente não compensa ficar mais ali. Muita moita por aqui, hein? Não gosto disso. Foi por baixo, vai passar por outro lado.
Queria uns cogumelos. É arriscadíssimo eu fazer isso aqui agora, galera. Uma vez que o cara tá com a vantagem toda de estar lá em cima. Lá. Vou tentar passar para aquele lado com o jump. E mais 4. Calma aí, calma lá. Oxe, não tô ouvindo o tiro.
por muito pouco. Vacila não. Material, material. Essa é a dancinha, galera. Essa é a dancinha do dinossauro, rapaziada. Esse cara foi rolado, velho. Tamo junto e é isso aí. 11 kills por aqui. Mostrei pra vocês a da Delta. Olha como vai o Nossa, mano. Monstruoso, tá? Então, deixa muito like por aqui. Se inscreva aí caso você ainda não seja inscrito. Tamo junto e fui.